Olá a todos! Meu nome é Michele e eu sou do canal Tecendo Sonhos com Arte. E hoje eu começo mais um vlog de produção. Bom, agora são 8h49 da manhã e eu vou começar a trabalhar agora. Vocês já estão vendo um tapete em cima da mesa, né? Eu tenho um vlog de produção desse tapete. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link para vocês verem o vlog dele, tá? Então, esse jogo de cozinha, ele tava lá na minha lojinha pronta entrega. São dois tapetes menores e um tapete maior. Deixa eu mostrar pra vocês. É essa passadeira aqui, de 1,70 m, e esses dois tapetinhos menores. Ele estava lá na lojinha e eu vendi eles esse final de semana. Mas a minha cliente quer mais um tapetinho. Porque ela quer colocar um na porta da cozinha dela. E esse jogo de cozinha, ele foi feito no cru, no melancia e no vermelho. Mas eu não tenho mais essa cor aqui, ó. O melancia. Aí eu perguntei pra ela se ela queria no cru com o vermelho. E ela falou que não. Se não tem o melancia, ela quer ele inteiro no vermelho. Por isso que tinha essas bolinhas aqui. Vocês lembram da sacola perdida? Quem não viu esse vlog, gente, eu vou deixar aqui embaixo na descrição, tá bom? Me sobrou essas três bolinhas de vermelho, mas esses aqui são todos fio 6 e esse daqui é fio 4, que eu desenrolei do cone original e o restinho eu enrolei aqui, ó, já com fio duplo. Então vou utilizar esse barbante. Bom, tenho bastante aqui, então com certeza ainda vai sobrar. E vou fazer um tapetinho para ela colocar na porta, nesse mesmo modelinho. Vou deixar aqui embaixo também, na descrição, esse modelinho aqui, tá bom? Tanto esse degradê, mas eu vou fazer ele inteiro vermelho. Então vai ser o mesmo modelinho. Vou deixar aqui embaixo para vocês verem. Então é isso, gente. Eu vou lá crochetar um pouquinho. Aí eu volto na hora do almoço. Se tudo estiver certo, eu já vou ter terminado esse tapete, tá bom? Então vou lá crochetar e já volto aqui com vocês. Até já! Bom, gente, estou voltando aqui. Eu saí 10h30 para fazer o almoço e agora são meio-dia e 22. Então, eu estou voltando mais cedo do meu almoço, porque hoje eu fiz um almoço bem rapidinho, já almoçamos e eu voltei aqui para mostrar para vocês como está o tapete. Eu escolhi aquela bolinha maior, lembra do vermelho que eu mostrei? Tinha uma maior, eu escolhi ela e comecei a fazer o meu tapete. Aqui, os outros eu comecei com 39 correntinhas. Esse eu comecei com 49 correntinhas. E já fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreirinhas. Então, agora eu vou continuar e assim que eu terminar, eu volto aqui para mostrar para vocês, tá bom? Então, até mais tarde. Bom, pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês o meu tapete. Acabei de fazer ele, agora são 3h39 da tarde e assim ficou o meu tapete. Vocês lembram que eu fiz com correntinha a mais? Os outros tapetinhos eu fiz igualzinho, tá? Igualzinho a professora ensinou na videoaula, com 39 correntinhas. Esse daqui não, esse daqui eu já fiz com mais correntinhas. E ele ficou com 76 de comprimento. Por 44 de largura. Eu achei que ficou um tamanho ótimo para a porta. E vocês, o que que vocês acharam? Ele ficou mais estreito e mais compridinho. E aquele dali foi o que sobrou da minha linha. Lembra aquela bola maior? Esse foi o tanto que sobrou. Esse tapetinho, eu pesei ele ficou com 310 gramas. Então, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras desse tijolinho aqui. Uma carreirinha toda fechada. E aqui já vem o bico. O bico eu fiz igualzinho à videoaula. A única diferença é que aqui ela coloca duas correntinhas e eu fiz um picôzinho. Então, ficou assim meu tapete vermelho. Lindo, adoro tapete vermelho. E vocês também gostam? Acho que combina com qualquer cozinha, né? Então ficou esse tapetinho aqui para a porta da sala. Oh, sala não, cozinha.
para a porta da cozinha. Esse outro tapete aqui, ó, como é que ele fica menor. Opa. Assim. Ó, ele ficou quatro dedos. Se eu for colocar bem no picôzinho aqui, ficou quatro dedos menor. Então ficou esse daqui para a porta da cozinha. Esse daqui ficou para geladeira, fogão, até que não saiu muito fora, né? E para pia. Então, ficou assim meu jogo. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, leio todos os comentários, tá bom? Se inscreva aqui no canal e até o nosso próximo vlog. Tchau, tchau!